Está no ar, pô. Ai, pô. Faz parte, pô. Tô de novo. Está no meu monge. Aqui, olha. Tá sem o jogo. Da nós aqui da bacia de novo, não é? Vamos. Estava suado. Lembra que estava, né? Tomou já de menos, tá? Leva. Da nós é. Atirando em frente, e uma estrana para frente. A outra estrana para a água. Agora I'm watching all. Okay, watching all around the family. I'm really fast. Yes, me from Alice. It's all in a small species. Go back, go back. What is the dog that's playing in small? Tam ovaj stav bitan dok klikaš lup. Добро.